Vamos. Seu esportivo. Eita. Tu era esportista. Depenaram o Galo. Depenaram. Depenaram. Você falou de São João, vamos falar de Campina Grande, vamos então? Vamos falar de Campina? A notícia não, não é muito boa, né? Não é nada boa, né? O 13, infelizmente, perdeu mais uma. Segundo amistoso de preparação à Copa do Nordeste, o Galo da Borborema entrou em campo na noite de ontem, recebeu o América de Natal e foi derrotado. E olha ali, os gols dizem muito daquilo que foi o jogo. Deixa eu ver os gols. O primeiro gol do América de Natal, marcado por o Wallace pernambucano aos 22 minutos. Depois a gente tem a jogada pela esquerda, a interceptação no meio, que vai terminar com a finalização para 2-0 para a equipe do América de Natal. Quem marcou aí foi o Felipe Guedes. Olha o gol do América de Natal, a fragilidade do sistema defensivo do 13, 2-0 América. Isso, vamos para o segundo tempo agora. Olha a cobrança de falta espetacular do Romarinho. Goleirão ajudou, né? Goleirão ajudou bastante. Esse goleiro é vigia, esse goleiro é vigia. 3-0 América de Natal, isso no segundo tempo, aos 26 minutos. E aí a resposta do 13, o João Leonardo, isso aos 37 minutos, perna esquerda na saída do goleiro, 3-1 América de Natal. O 13 segue se preparando. A possibilidade da próxima segunda-feira que tenha um clássico dos maiorais contra o Campinense, mas o 13 amargando a segunda derrota, Erli, nessa preparação para a Copa do Nordeste. Deixa já o pensou, torcedor... a recuperação do Marcelinho Paraíba como treinador vai ter que ser contra o Campinense. Contra o Campinense, a possibilidade, ainda não está confirmado esse amistoso, mas a possibilidade é que na próxima segunda-feira tenhamos um clássico dos maiorais de preparação. O que está confirmado é uma mudança de última hora pela CBF no jogo de estreia do 13 na Copa do Nordeste. A partida contra o CSA aconteceria no dia 27, que é quando o Botafogo também joga contra a equipe do 4 de julho aqui em João Pessoa. O 13 joga com o CSA em Maceió agora no dia 28, num domingo, às 6 da tarde, lá em Maceió. O que eu sei é que Marcelinho Paraíba tá assim, ó. É, a situação tá começando a ficar complicada porque ontem o 13 mostrou muita fragilidade ali e aí, claro, sobra sempre. Mas vamos lá, vamos o seguinte, segue o fluxo. Vamos lá. Infelizmente a gente tem uma notícia ruim, outra notícia ruim, né, de Campina Grande, outra notícia ruim. Isso porque um ídolo do Campinense, Ivan Lopes, morreu em decorrência de complicações da Covid-19. A gente tá vendo aí a reportagem no portal T5. Ivan era ex-zagueiro do Campinense, faleceu aos 69 anos. Ele estava internado há cerca de 30 dias no hospital da cidade lá. O Ivan é tricampeão paraibano, 71, 72, 73, numa época de ouro do Campinense, que o Campinense ficou conhecido como o time do Zé Pinheiro. E detalhe, Erli, infelizmente, né, o Ivan, ele é pai da jornalista Karine Araújo, Karina Araújo, que também morreu no ano passado em decorrência de complicações da Covid-19. Infelizmente, uma perda. Nosso luto aqui, luto no esporte, um ídolo do futebol paraibano nos deixa. E a gente, claro, todos os sentimentos à família. Vamos continuar se cuidando, gente, porque é importantíssimo demais, né, Erli? Mas lá em Recife... Vamos para Recife, então? Vamos pra Recife. Vamos aliviar o clima aqui no esporte do Tambaú da Gente? Vamos falar de coisa boa. No Povo na TV, eu falei Tambaú da Gente, Povo na TV, aqui na TV Tambaú. Em Recife, o Botafogo vai conseguir aí jogar contra o Náutico na tentativa de continuar nessa boa fase da equipe paraibana. A gente lembra que o Botafogo já venceu a equipe do CSP e o Vitória de Pernambuco e neste sábado encara a equipe do Náutico. O jogo acontecendo difícil, no estádio dos Aflitos, em Recife. Um adversário que está um nível acima, um adversário de Série B do Campeonato Brasileiro, Botafogo da Série C enfrentando o Náutico em Recife neste fim de semana. A Bora gente lá, traz as informações segunda-feira, o que aconteceu lá no Estádio dos Aflitos. Bora ganhar, né? E Marcelinho Paraíba, do 13. Tá como? Eita, rapaz. Valeu, Erli, segunda a gente todo volta. Todo empenado, cuidado, Marcelinho. Ó, ontem a gente mostrou...